Grande Deus, eterno e maravilhoso Pai, aqui estamos uma vez mais, Senhor, para lhe agradecer por tudo que o Senhor tem feito por nós, pela sua tua, tua grande e infinita misericórdia, pelo seu amor demonstrado por nós. Senhor Jesus, a cada dia nós temos observado quanto o Senhor tem cuidado de nós. Te agradecemos, meu Deus, pelos grandes livramentos, pelas grandes vitórias, grandes conquistas, mas queremos pedir também perdão pelos nossos pecados, por tudo aquilo que temos praticado, temos feito e não tem sido do seu agrado. Queremos agradecer também, Senhor. Por tudo que o Senhor tem é, permitido nós passar, porque até mesmo em meio às lutas, dificuldades, nós temos observado quanto o Senhor tem estado conosco. E queremos também, meu Deus, pedir perdão ao Senhor por aquilo que nós temos deixado de fazer, porque o Senhor tem nos dado condições. De nós fazer tantas coisas, o Senhor tem nos capacitado, mas muitas das vezes nós temos sido, sido negligentes, temos negligenciado a nossa responsabilidade. Por isso queremos lhe pedir perdão e a cada dia uma nova oportunidade de um novo recomeço, Senhor. Meu Deus, eu quero apresentar agora todas as pessoas que estão orando comigo. Olha essas pessoas que estão orando comigo em um hospital. Quantas pessoas que estão ali angustiadas, quantas pessoas que estão, Senhor, sofrendo as mais terríveis enfermidades, pessoas desenganadas pelos recursos humanos, quantas vidas que estão ali agora, Senhor, sendo desenganadas pelos médicos, pessoas que os médicos já lutaram. Tanto, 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 e não conseguiram nenhum sucesso na recuperação da saúde desta pessoa. Mas o Senhor é o autor do corpo humano. Venha usar as mãos desses médicos. Venha fazer um grande milagre agora, Senhor. Visita esta unidade de tratamento intensivo. Quantas pessoas que estão ali, Senhor, esperando a morte. Pessoas que os médicos já disseram, já não tem mais jeito. Mas nós cremos na Tua palavra. O Senhor nos diz que a ressurreição e a vida, e aquele que crer em Ti, ainda que esteja morto, viverá. Eu quero pedir também, Senhor, em favor desta vida que está em casa, orando comigo, mas está num leito de enfermidade, está sobre é, em cima de uma cadeira de rodas, está precisando, Senhor, de auxílio de, de outras pessoas para poderem se locomover. Venha fazer uma obra maravilhosa, meu Deus. Venha Tocar em cada vida neste momento. Quero pedir também, Senhor, em favor daquelas pessoas que estão em viagem. Quantas pessoas, muitas das vezes, são surpreendidas com acidentes terríveis. Tenha misericórdia, meu Pai. Venha dar o livramento do acidente, venha dar o livramento do assalto, do sequestro, do homem criminoso, Senhor. Venha colocar as tuas mãos, venha livrar esta casa, esta família contra os Planos de Satanás, quantos planos de destruição o inimigo tem feito, Senhor, para destruir os lares, as famílias. Mas que neste momento, Senhor, todo plano maligno do inferno venha cair por Terra, Senhor, venha repreender todos esses demônios que têm agido, levando tanta destruição, conflitos, ódios, desejo de vinganças, meu Deus, nos corações. Senhor, tenha misericórdia, meu Pai. Faça uma obra gloriosa. Visite esta casa, esta família que está sendo assolada pelo inimigo. Esta família, Senhor, que está sendo bombardeada, é Tanta conta tenda, dissensão, desunião, mas que neste momento, Senhor, a tua paz, o perdão, a compreensão possa entrar dentro desta casa, dentro desta família. Nós pedimos também, Senhor, a libertação desta vida que está escravizada. Olha quantas vidas escravizadas que Satanás está usando esta vida como instrumento de destruição para levar a morte, o ódio, Senhor. Meu Deus, vem arrancar essas vidas das garras de Satanás, essa vida que está, meu Deus, escravizada pelo vício das drogas, do cigarro, da bebida. Quantos, meu Deus, que estão aí, Senhor, sobre o efeito da bebida neste momento, sobre o efeito das drogas, quantas pessoas que Satanás está levando para a destruição, mas liberta agora, Senhor. Vem a repreender esses demônios que têm causado tantos problemas. Senhor, esta vida que está oprimida, esta vida que não consegue dormir à noite, esta vida que não tem paz, não tem alegria. Meu Deus, olha por esta pessoa que tem pensado que já não vale mais a pena viver, esta pessoa que tem pensado em dar cabo da própria vida. Mas, meu Deus, ao cance agora, coloque as tuas mãos. Coloque a paz, a alegria, Senhor, neste coração. Olha por esse pai de família que está desempregado, esse pai de família que está tão preocupado que já não tem mais como colocar o pão na mesa, Senhor. O Senhor é um Deus tremendo, maravilhoso. Abra as portas, Senhor, para que esse pai possa trazer o sustento para a sua família. Olha por essa Pessoa que tudo que ganha, o Senhor, está gastando com remédio. Oh, meu Deus, o Senhor tem poder agora para repreender este devorador que está agindo dentro desta casa, dentro desta família. Nós lhe pedimos, Senhor, em favor de todas as concentrações que estão sendo realizadas e estarão sendo realizadas em todas as nossas igrejas, pentecostal, Deus e é amor, faça uma obra maravilhosa, Senhor, toca nos corações, ó oh, Senhor, começa a falar nos corações daquelas pessoas que estão afastadas dos teus caminhos, quantos que se esfriaram na fé, Senhor, ó oh, meu Deus, desperta a tua igreja, o teu povo para socorrer essas vidas que estão, Senhor, precisando de um socorro corro das tuas mãos, meu Deus, vem usar as equipes de evangelismo, as equipes de visita, Senhor os bons, samaritanos, venha, meu Deus, levantar cada vez mais homens e mulheres destemidos para fazer a tua obra, Senhor. Abençoa a diretoria da nossa igreja Pentecostal, Deus é Amor, a diretoria da Fundação Reviver, a diretoria da Associação Reviver Help, Senhor. Abençoa todos aqueles que têm cooperado, ajudado com a tua obra, os dizimistas, os ofertantes, os contribuintes, Senhor, os evangelistas do ar. Venha colocar as tuas mãos poderosas, prosperando cada vez mais a vida do teu povo, para que o teu povo possa ajudar, contribuir, ofertar com amor, meu Deus. Abençoa todas as nossas igrejas, Pentecostal, Deus é amor. Em todo o mundo, nós lhe pedimos em nome de Jesus para a honra e a glória do Senhor Jesus.